ਜਿਹੜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੇੜਾ ਕਰਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿੱਠ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਫੇਸ ਤੇ ਮੰਦਰਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਆ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਆ ਮੰਦਰਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਪੂਰੀ ਫੇਸ ਤੇ ਪੁੱਛਦੀਆਂ ਨੇ ਚੇਤੇ ਨੱਡੀ ਦੀ ਅੱਖ ਟਿਕਦੀ ਨਾ ਕਰਦੀ ਬਲਿੰਕ ਬਹਾਦੀ ਤੇ ਕੈ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਹਾਈ ਲਿੰਕ ਕਿੰਨੇ ਖਰਚੇ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ imagem aí, galera. A imagem tá boa? O som? Olha o som. Escuta aí. Falta 5 minutos.
Como que tá a imagem aí, galera, do Instagram? Tá bacana? Sim ou não? Ninguém tá falando nada? Vamos lá então. Tem umas informações para passar aí para vocês, ok? Vamos lá. A Academia Móvel é realizada pelo professor Juliano Lopes, em parceria com o professor Irineu e Marcelo Alves, e tem o apoio da Ótica Central do Barreiro, Padaria Premiere, Feira Mix, Casa Grande, Metropax, Portela Acabamentos e meu banco BMG. É isso aí, galera. Esses são os nossos patrocinadores. E tamo junto aí. Em breve estaremos aí dando aula. Eliana, boa noite. Chegou, é isso aí. Pessoal do Facebook, pessoal do Instagram. Convida a galera aí para participar com a gente. Calma aí. Bora, gente. Tem alguém aí? É nóis. É nóis. Ó, eu convidei aí um pouco de gente aí, pessoal. Mas não dá pra convidar todo mundo, não. Obrigada, Maria. Obrigada. Boa noite pra quem tá chegando aí. Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite. Bora lotar essa live. É isso aí. Hoje nós vamos que vamos. Cheirou. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Academia é só sucesso. Amanhã tem mais live. De segunda a sexta-feira. Amanhã é a professora Nádia. Uhul! Ai! Tem também quinta? Quinta-feira, o professor Evandro. Ei, Aneli. Ô, lindona, boa noite, saudade. Ô, sumida. Breve a gente tá junto aí, hein? Firme e forte. E quinta-feira é o Evandro, professor Evandro. Sexta-feira é o professor Juliano Lopes. Academia é o sucesso, só sucesso. Já deu hora? Um minutinho, contagem regressiva. Ei, Adriana, estamos acompanhando. Beijo. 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 Geração Saúde. Vou arrumar aqui a playlist. Já tá feita, vou colocar aqui. Vou deixar. Se cair, beijo, beijo, beijo. Não entendi. Ô Maria, você tá no Espírito Santo, né? Galera, vamos lá? Pessoal, chama a galera aí, a gente já vai começar a nossa live. Chama a galera aí. Prepara aí a toalhinha. Nós vamos falar muito.
a tua linha, a aguinha, ok? Vamos ter um intervalozinho, tá bom? Pra beber água e limpar o suor. Ok? Vamos lá? Para vocês, né? Boa noite. Vocês estão dançando? Sim ou não? Cabelinho, fofinho. Calma aí, hein? Só um minuto. Boa noite para quem tá chegando. Mais uma live hoje. Thank you.
eu quero saber como que tá o som. Tá bacana aí? Tá bacana o som, gente? Sim ou não? A imagem? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Bora, criançada! Alguém cansado aí, gente? Sim ou não? Picando o som demais? Por quê? Dançar é vida, hein, gente? Vocês estão dançando? Faz o dedinho assim pra mim. Eliana, tá picando o som? O som está péssimo.
aconteceu com sua Nádia? Deixa eu ver aqui. Será que tá? Que pena, hein? O som tá ruim. Eu dei uma melhoradinha aqui. Vamos ver se vai ficar bacana. Ok? Vamos mais uma? Comienzo un nuevo día y estoy bien. Soy una energía más de sienda, dame del quiere. Soy un ganador. Camino para adelante como un tren. Si mi vida no se ve la vida, me lo alto. Loco y soñador. Me prefiero en el reto sin temer. Cruza mejor que mi área entera. Esa es mi bandera. Esa es mi misión. Melhorou, Eliana? Melhorou? Melhorou? Tá bom agora? Pessoal, vocês estão dançando? Eu quero ver a foto de vocês aí, enviar pra gente, os professores, tá? Aí no direct a foto, o vídeo de vocês dançando pra gente divulgar.
Ok, gente? Combinado? Isso aí. Melhor o som? Oi. Boa noite para quem tá chegando. Vamos mais um. Levo o movimento para as tricas. Vamos bailar. Thank you.
Agora a gente vai fazer um exercício aí, três, tá? Três exercícios durante a música, ok? Aí a gente vai fazer o primeiro, o segundo e o terceiro, na sequência. Depois a gente vai voltar com ele, beleza? Vai me acompanhando aí, ok, pessoal? Here we go, in five. Thank you.
Dançando, né? Vamos lá? Vamos no estilo de forrozinho, né? Bye.
estão caladinhos, né? Tô de olho. Vamos lá. Última aí? Bora? Olha a luzinha lá na cozinha. Eu toco pra você, vem cá pra mim. Uma galera, o seu tá bom. O seu tá. Eu toco pra você, vem cá pra mim. Não vem sozinha, o seu tá bom.
We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. We can light it up, up, up. So they can put it out, out, out. We can light it up, up, up.
And we're gonna let it burn. Pessoal, deu um probleminha aqui no Instagram. Acho que vai ter que excluir. Pessoal, deu BO aqui de novo no Instagram. Fazer o quê, né? Paciência. Vamos voltar aqui só pra gente despedir do pessoal. Uai, excluí tudo? Então, gente, é isso aí. Deu um probleminha aqui, tá? No Instagram. Mas deu para fazer a aula, né? Hein, meninas do Facebook aí? Tudo ok? Ai, ai, ai. Ai, Nath. Então, galera, a gente tá encerrando aqui a nossa live. Ok? Eu quero agradecer. Tá? Vamos tirar uma foto aí. Rapidinho, uma foto oficial aí da nossa aula. Bora lá? Deixa eu me arrumar aqui, né? Tá descabelada? Sim ou não? Vamos lá? Aê, agora outra. Vamos ver? Assim. Aê! Valeu, galera. Infelizmente, o Facebook deu problema. No Face é bom, né? O Facebook não, o Instagram deu problema aqui, tá? Ele encerrou a live, excluiu ela e não quer voltar. Tá bom, gente? Mas eu quero agradecer de coração a todos vocês que participaram aí, que estão no Facebook, tá? Na Academia Móvel, muitíssimo obrigada. Quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade de estar aqui com vocês, né, com a nossa live aí, ok? Até a gente iniciar novamente as nossas aulas presenciais. Combinado? Se Deus quiser, vamos estar juntos novamente, tá? Valeu a pena? Para um pouquinho aí para dançar, sim ou não? Isso aí. Brigadão, tá? Beijo, beijo, beijo no coração. Obrigada ao Juliano Lopes, né? Ao professor Irineu, o Marcelo Aro, os nossos patrocinadores aí. Quero agradecer também, né? Mais uma vez, que é a Ótica Central do Barreiro, Padaria Premiere, Feira Mix Barreiro, Casa Grande, Metropax, Portela Acabamentos e meu banco BMG. Ok? Muitíssimo obrigada. Boa noite para todos vocês. Deus abençoe a vocês e a família de vocês, tá? Amanhã tem mais aula com a professora Nádia. Se Deus quiser, tamo junto de novo. Tá bom? Beijo, beijo no coração. Fiquem com Deus e até a próxima. Desculpa aí o transtorno. Valeu, gente. Beijo, amores. Tchau, tchau. Boa noite.